Uau! Ó, gente, tá falando que tá gravando ele, ó. Ó, dá um monte de feito nele, ó. Trollar. Ave da mãe! Da onde é a Sônia? Aí, tá pensando que é quem? Quer tá falando. Entendeu? Vou gravar. Que tá aqui? Tô! Pula! Cadê o cabo, velho? Você segura o peito!